been polarized. Fist raised in anger, staring down, don't meet the eyes. Everyone's a stranger, thousand tunes ringing in my ear. No time for conversation, thousand channels wired to my brain. No thought, just sensation. Don't look at me, can't you see? I don't wanna talk to you. I'm plugged into the world, I'm wired but disconnected. Eu estou recém no segundo semestre e eu entrei para buscar o máximo de experiência, porque eu acho que isso é ser jornalista. Não adianta nada a gente se formar em 4 anos sem ter vivido tudo o que o jornalismo e a Famex têm para oferecer. Até o semestre passado, eu era do núcleo de impresso. Eu mudei, então, para o núcleo de áudio, uma coisa diferente que eu não tinha ainda tido. Eu não tinha tido a oportunidade de vivenciar com tanta frequência. No início a gente tem até um pouco de medo de pegar pauta, porque, né, eu fico, eu tô recém no segundo semestre, como é que vai ser, eu vou conseguir falar com tal pessoa? Então surgiu a oportunidade da gente ir lá no seminário, no Piratini, onde estaria o João Pedro Stedley, que é um dos líderes do MST. E a gente aproveitou a oportunidade para ir lá fazer algumas perguntas para ele. Lente de Aumento é um programa de debate que nós temos diariamente, das 13h30 às 4h. A ideia é discutir temas relacionados à imprensa e ao jornalismo. Lá no dia eu consegui fazer umas 2 perguntas porque estava uma correria, e foi aquele dia eu voltei tão faceira para casa, porque foi aquela coisa de agora eu comecei, sabe? Porque tu tá dentro da sala de aula, os professores te falam um monte de coisa e você precisa pôr isso em prática. Eu acho que foi aquele dia que eu me senti jornalista mesmo, porque acabou a palestra, quando eu vi tava todo mundo lá com o gravador na mão, todo mundo fazendo entrevista e eu tinha que entrar lá no meio. Todos os dias tem alguém diferente apresentando, alguém do núcleo de áudio. Nós temos sempre 3 pessoas à frente do programa que vão mudando conforme o dia. E tem sido uma experiência bem bacana, claro, a gente está ainda fazendo experimentações, se aperfeiçoando, buscando sempre fazer melhor. Eu me questiono bastante, desde que eu entrei aqui, o papel do jornalista mesmo, porque a gente percebe que, né, quantas coisas nunca teriam, né, vindo à tona se não fosse o jornalismo. A gente se inspira bastante no Observatório da Imprensa, só que é um modelo diário. Então a gente tem esse desafio de tentar discutir e os temas relacionados à mídia, à imprensa, ao jornalismo, com essa dinâmica mais intensa. Tem sido desafiador construir esse texto para a rádio e também trabalhar com o improviso, né? Aquela coisa do ao vivo, da dinâmica e do ritmo de rádio, que é muito diferente das outras linguagens. Depois que você se formou na faculdade, você tem que ir lá e bater de porta em porta para conseguir um emprego. Então acho que o máximo de experiência que você conseguir dentro, ainda na faculdade, conta muito, sabe? CJ é ser interessado e tentar sempre fazer diferente. Eu acho que CJ é ser agora. Ser jornalista é ser agora enquanto dá tempo.